No sertão velho do Nordeste, onde a poeira vermelha sobe no casco do cavalo e o vento da caatinga assovia feito alma penada, existia um homem que até hoje o povo jura não ter sido invenção. Chamavam ele de Severino das Veredas, cangaceiro bruto, de cartucheira cruzada no peito, chapéu de couro cheio de medalha de santo e olhar de quem já tinha encarado a seca, volante e o próprio inferno. Diziam que Severino andava junto de pequenos bandos de cangaço no miolo entre Bahia, Pernambuco e Sergipe, na época em que o sertão era terra sem lei, e a noite escondia mais mistério do que qualquer igreja podia explicar. Mas o que fazia o nome dele correr ligeiro nas feiras e rodas de fogueira não era o rifle nem a peixeira. Era a fama de caçador de lobisomem. No interior, o povo sempre respeitou as coisas invisíveis. Sertanejo aprende cedo que existem assombrações que não gostam de ser desafiadas. Há quem veja a caipora nas matas secas, quem escute o choro da mãe d'água nos açudes fundos e quem tranque janela em noite de sexta-feira por medo do lobisomem cruzar a rua. E Severino acreditava. Tudo começou numa vila miúda perto do raso da Catarina. As cabras amanheciam rasgadas, cachorro sumia do terreiro e menino começou a jurar que via um bicho grande correndo entre os mandacarus nas madrugadas de lua cheia. Não era onça, não era homem, era coisa pior. As velhas rezadeiras cochichavam. É homem amaldiçoado. No Nordeste antigo, o lobisomem não era igual às histórias estrangeiras de castelo e floresta escura. Aqui ele nascia da culpa, da praga e do pecado. Diziam que o sétimo filho, homem sem batismo, virava criatura. Outros juravam que era castigo, ou maldade grande, o pacto feito nas encruzilhadas. Quando a lua crescia redonda, o sujeito se torcia em dor, criava pelo, alongava os dentes e saía correndo pelos ermos atrás de sangue. Severino perdeu um companheiro numa dessas noites. Encontraram apenas o cavalo destripado e marcas fundas no barro seco. O cangaceiro, então, fez promessa para Padre Cícero e procurou uma benzedeira velha, conhecida como Donana do Angico. A mulher queimou a ruda, rezou baixinho e entregou a ele uma bala derretida junto de prata de rosário. Chumbo comum derruba homem, mas criatura da noite só cai com fé e prata, e Severino partiu. Durante semanas atravessou veredas secas, dormiu em ruína de fazenda abandonada e ouviu histórias em cada povoado. Uns falavam de um vulto correndo em duas patas. Outros juravam que o monstro cheirava a enxofre e carniça. Teve quem dissesse ter visto olhos vermelhos brilhando perto dos cemitérios. Numa sexta-feira de lua cheia, Severino montou tocaia perto de um lajedo onde o bicho costumava aparecer. A noite estava silenciosa demais. Nem grilo cantava, então veio o urro. Não parecia voz de animal, parecia sofrimento de gente. Das sombras surgiu a criatura, alta, coberta de pelo escuro, focinho comprido e braços quase humanos. Os dentes brilhavam molhados de sangue. O cavalo empinou na mesma hora. Severino não fugiu. Puxou o rifle lentamente, rezando entre os dentes. Valei-me, meu padinciço. O lobisomem avançou. O tiro ecoou seco pela caatinga. O bicho caiu rolando entre chiquijiques e pedra quente. Quando Severino se aproximou, a criatura já não era mais monstro. Dizem que encontrou um homem nu, ferido no peito, respirando fraco. Um sujeito conhecido da própria vila. Trabalhador quieto, desses que ninguém suspeita. Antes de morrer, o homem pediu água e chorou. Severino nunca contou o nome dele. Depois daquela noite, o cangaceiro ficou ainda mais calado. Alguns dizem que abandonou o bando, outros juram que continuou cruzando o sertão atrás de criaturas amaldiçoadas. Há velhos em cidade pequena que afirmam ter visto marcas de bala de prata no seu velho rifle de couro. E até hoje, quando a lua cheia clareia forte sobre a caatinga e os cachorros começam a uivar sem motivo, ainda existe quem repita baixinho perto do fogo. Se o lobisomem aparecer, tomara que Severino das Veredas ainda esteja cavalgando pelo sertão. A morte da criatura espalhou-se pelo sertão mais rápido que notícia de chuva boa. Em pouco tempo, o nome de Severino das Veredas já atravessava feira, romaria e boca de estrada. Nas noites de sanfona e fogueira, os mais velhos contavam sua história como se falassem de um santo armado nascido da própria seca. Uns chamavam ele de o caçador da lua. Outros diziam, aquele homem não era só cangaceiro, era escolhido. No Nordeste antigo, o povo sempre aprendeu a misturar coragem com fé. O mesmo homem que carregava peixeira na cintura também trazia escapulário no peito. E Severino virou esse símbolo, metade guerreiro do sertão, metade protetor das almas assustadas pela noite. Nas casas de barro batido, começaram a pendurar pequenos retratos desenhados dele ao lado de imagens de santos. Em alguns povoados, mães ensinavam os filhos. Quando escutar uivo de madrugada, reze e peça proteção a Deus
e a Severino das Veredas. Era comum viajantes deixarem vela acesa nas encruzilhadas onde diziam que o cangaceiro havia passado. Havia até quem enterrasse bala de prata perto da porta para afastar maldição. Benzedeiras contavam que o nome dele espantava criatura ruim. Lobisomem teme homem sem medo. Com o tempo, Severino virou mais lenda do que gente. Os vaqueiros juravam ver um cavaleiro sozinho cruzando a caatinga em noite de lua cheia, sempre distante, sempre silencioso, chapéu de couro abaixado escondendo o rosto. Alguns afirmavam que ele aparecia pouco antes de ataques de lobisomem, como se farejasse o mal antes dos outros. E medo era o que não faltava. Porque no sertão, o lobisomem nunca foi tratado como simples invenção para assustar menino. O povo acreditava de verdade. Havia famílias que fechavam portas cedo nas sextas-feiras de lua cheia. Cachorro, uivando no escuro, fazia a rezadeira levantar da rede para benzer a casa. Se alguém aparecesse machucado, pálido ou andando estranho pelas madrugadas, logo surgiam cochichos. Tá amaldiçoado? Tem coisa nele. Os homens mais antigos diziam que o lobisomem carregava tristeza de alma condenada. Não era somente um monstro. Era alguém vencido pela própria escuridão. Por isso o medo era ainda maior. Qualquer conhecido podia esconder a maldição dentro do peito. E quanto maior o medo crescia, maior ficava a figura de Severino. Na cabeça do sertanejo, ele passou a representar aquilo que pouca gente tinha coragem de enfrentar. Enquanto muitos rezavam atrás das portas, Severino caminhava para dentro da mata escura armado apenas com rifle, coragem e fé. Em algumas cidades do interior da Bahia e Pernambuco, ainda há histórias de promessas feitas ao velho cangaceiro. Gente que acende vela para pedir proteção contra coisa ruim. Gente que acredita que sua alma continua rondando estradas de terra para impedir que as criaturas da noite avancem sobre os inocentes. Os repentistas também ajudaram a eternizar sua imagem. Em feiras populares, versos improvisados falavam dele como homem escolhido pelo destino. E assim, entre rezas, medo e poeira de estrada, nasceu uma das figuras mais misteriosas do imaginário nordestino. O cangaceiro que enfrentava lobisomens enquanto o sertão dormia trancado, ouvindo ao longe os uivos perdidos da madrugada.